Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos cozinhar? Hoje eu quero fazer músculo na panela de pressão. É bom, né? Eu tenho uma peça aqui. Eu vou fazer cortado em cubos, grandão. E vou deixar temperado para ir pegando um pouco o gosto. Ah, o músculo para fazer na pressão é uma das carnes mais saborosas, né? Gelado, muito gelado. Pronto, aqui tá a carne, o músculo já picado, cortei em pedaços grandes, porque vai na panela de pressão. Para saber quanto de sal nós vamos começar a temperar, como não tem osso, lembrando que não pode ter osso, que osso pesa, né? Aqui no pacote é só você ler o peso dele, quantos quilos, quantas gramas tinha aqui nesse pacote. Aqui tá 2,64 kg. Embaixo fica o preço da carne, o quilo, né? E eu uso sempre essa regra, quando é só carne, sem osso. Para cada quilo de carne, usamos uma colher de sopa reta de sal. Como tem 2,64 kg, então nós vamos usar duas colheres reta de sal. Com essa regra, você não tem como errar no tempero de sal. Aí você vai adequar conforme a sua família, o paladar de vocês. Gosta um pouquinho menos salgado? Então, aqui você vai pôr um pouquinho menos ainda, né? Se você já é de um paladar que gosta mais salgado, aí ali você já controla se você quer um pouquinho mais cheinho ou não. Mas a regra é para cada quilo uma colher de sopa reta, nada de montanha. O problema da colher, quando a gente fala medir por colher, aí é que todo mundo acaba se atrapalhando. Cada colher, tem gente que entende que uma colher de sopa é essa montanha. Você é assim também? Toda medida é reta para ser o que tá pedindo na receita. Aqui eu vou colocar pimenta do reino. Pimenta do reino sempre fica bom, né? Vou colocar aqui também alho. Com alho tudo fica bom, né? Quando se trata de carnes. Eu vou colocar aqui também páprica. Essa páprica é defumada. Existe a páprica doce, né? A picante. Essa aqui é a defumada, que dá um cheirinho gostoso. Vou colocar duas colherzinhas de chá e um pouco de vinagre. Sempre tem que ter alguma acidez quando você vai fazer a carne. Então, esse aqui é o básico. Aí, depois disso, sim, você pode vir com cheiro verde, cebola, né? Pimentão, tomate, aí depois disso é o temperinho exclusivo da sua família. Aqui até o chimichurri vai bem. Chimichurri não tem sal, né? Só cebola e alho e pimentão desidratado. Aqui ele combina, dá pra deixar colocado. Eu vou deixar aqui pegando gosto, pelo menos uma hora mais ou menos. E ele tá muito gelado. E pra eu colocar na panela de pressão, quero fazer o fundo da panela. É bom que ele não esteja tão gelado assim, pelo menos temperatura ambiente. Então, é só aguardar. Bom, vamos aproveitar e vamos colocar um pouco de chimichurri agora, que a gente lembrou, porque eu adoro esse tempero, nossa. Coloca mais ou menos uma colher, duas colheres de sopa, porque aqui tem bastante carne, né? Então, já deixa aqui, que ele, como é desidratado, ele já vai hidratando e vai passando o cheirinho gostoso, tudo pra essa carne aqui. Pronto.
Agora a gente vai cozinhar o músculo na panela de pressão. Coloquei um pouco de azeite. E aqui eu vou colocar apenas alguns pedaços da carne para ele dourar. Não vou ficar mexendo, para ele fazer o fundo da panela. Não vou despejar toda a carne de uma vez. Eu não vou ficar misturando, vou deixar essa carne aqui quietinha. Depois eu viro ela, mas não vou ficar mexendo, só vou virar. E ele vai fazer o fundo da panela que eu preciso. Pronto, ó, o fundo de panela já foi feito, né? Eu não fiquei virando, mexendo. Agora eu vou acrescentar a cebola. Aqui tem uma cebola inteira. Agora sim, eu vou misturar. Olha, deu bastante fundo de panela, né? Aí não precisa ficar fritando toda a carne. Porque ele só vai criar água. Então vocês já viram, né? Eu não gosto de ficar só misturando, misturando a carne, que ela só solta água e nunca frita. E nós conseguimos um fundo de panela muito bonito. A cebola já vai dando uma fritada, vai ficando transparente e a cebola vai soltando o fundo, ó, porque ele tem água, né? Olha como vai soltando. Agora sim, a gente vai pôr o restante da carne. Agora que eu coloquei a carne, agora sim, eu vou misturar todo o sabor da carne, tá? Já no fundo, já tá passando pra carne. Aqui eu não vou ficar enchendo de água. Essa carne, ela vai criar a própria água, ela solta a própria água. Então, eu já vou tampar. Quando começar a pegar a pressão, vou baixar o fogo e deixar cozinhando. Para refogar a carne, eu usei essa chama grande aqui. Agora eu passei para esse fogo que é menor, né? Que é desse bocal menor. Começou a pegar pressão, eu baixei o fogo. E deixa cozinhando uns 20 minutos. Depois disso, eu vou colocar batatas. Então eu coloco depois, senão vai derreter, né? Aí depois a batata é rápida. Eu vou cortar ela no meio. A batata leva o quê? Uns 5 minutos mais ou menos. Como ele tá cozinhando agora, quando eu desligar o fogo, não abra, não tira a pressão na torneira. Deixa ela passar a pressão sozinha. Depois que a gente vai olhar se as carnes estão macias. Pessoal, vocês sabiam que toda vez que você for cozinhar na panela de pressão, começou a pegar pressão, fazer o barulhinho, baixa o fogo. Assim você economiza o gás. Se você deixar no fogo alto, ele continua cozinhando normalmente, mas só vai ter gastos de gás. E depois que desliga a panela de pressão, todo mundo leva embaixo da torneira e já joga água fria nela. Isso estraga a sua panela. O tempo útil dela vai ser mais curto, vai ficar deformada. Vocês já viram panela de pressão que vai ficando arredondada? Que perigo, gente, você ficar abrindo assim de repente na torneira e ficar levantando o pino para sair aquela pressão. Deixa ela desligada que ela vai sair sozinha aquela pressão. Aí ela continua cozinhando mais uns 15 minutos, mais ou menos, sem o fogo, sabia disso? Se for algo que você está cozinhando e ele tem bastante água lá dentro, aí esse tempo é muito mais depois que você desliga. Ele continua cozinhando, dependendo da panela de pressão, uns 45 minutos ainda. Uma feijoada, por exemplo,
Quando eu desligo o fogo, cozinho em 10 minutos, desligo, e como ele tem muito caldo ainda, ele leva em torno de 40 a 45 minutos com pressão lá dentro. Ele continua cozinhando sem o fogo. Então, presta bem atenção nessas dicas. Evite de ficar abrindo a panela de pressão com a torneira. Por isso que tem receita que fala que vai ficar 45 minutos. Porque a pessoa desliga o fogo, já vai para a torneira. Sendo que você poderia ter desligado o fogo em 15 minutos, desliga e deixa. Ele continua cozinhando e economizando gás. Ó, ainda tem um pouquinho de pressão. Eu cozinhei essa carne, o músculo, por 20 minutos. Desliguei o fogo, não abri. E ele ficou aqui fechado com pressão ainda mais 20 minutos. Ou seja, ele ficou cozinhando sem fogo durante 20 minutos. E eu não coloquei água, porque o músculo ele já solta água. Isso só é possível quando a gente deixa fogo baixo, quando começa a pressão. Senão queima, né? Olha, eu não coloquei água, gente. E ele tá com caldo. Dá pra ver? Olha, gente, sem água. Como a gente não tá fazendo sopa, então não tenho por que ficar colocando água, né? Na testada aqui pra ver se ela tá macia. Olha, ela tá bem molinha já. Ó, tá bem molinho, tá no ponto. Não tá derretendo. Vamos ver o sal. Tá uma delícia. Agora eu vou colocar batatas. Eu cortei batatas, ó, pela metade mais ou menos, em pedação igual a carne. Agora, o sal que eu vou colocar é para as batatas. O que eu coloquei de sal foi para carne aquela hora, né? Agora, só vou colocar equivalente o que a batata precisa de sal. Aí eu vou colocar um pouquinho do rondache, que é esse tempero à base de peixe, mas não vai ficar com gosto de peixe. Vou colocar só um pouquinho, só para dar um gostinho, né? Agora é mais para temperar a batata, porque a batata ela absorve rapidinho o sal e todos os temperos que tiver nela. E a batata cozinha rápido, né? E eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou deixar ela cozinhando aqui, pegou pressão. 5 minutinhos mais ou menos, já desligo e não vou abrir, porque daí economiza o gás. Ó, vamos afundando as batatas aqui dentro desse caldo, que eu nem coloquei água, hein, para cozinhar esse músculo. Ele soltou, então tá com todo o sabor da carne. A gente ficar colocando água na carne para cozinhar até atrapalha o cozimento. Ele vira uma sopa, né? Afunda tudo para ele absorver esse caldo da carne mesmo que ele solta. Ligamos fogo e fecha. Pegou pressão, baixo fogo, 5 minutos, desliga e não abre ela até sair tudo. Saiu toda a pressão sozinho. Agora vamos ver como é que ficou a batata com o músculo. Olha quanta água que ele criou e eu não coloquei água, gente. Estão macias, ó. Eu cozinhei só 5 minutos. Desliguei e não mexi, não abri, não fiz nada. Agora sim é que a gente dá uma misturadinha. A carne está inteira, macia. E eu vou colocar agora cheiro verde para finalizar, ó. Tem salsinha e cebolinha. Olha que maravilha! Economizei gás, fiz sem colocar água. Eles estão em pedaços inteiros, não estão derretendo. A apresentação fica muito melhor, né? E isso só vale essas regras da panela de pressão para quem que está em dia com a sua panela de pressão, ela tá com a borracha que não escapa pressão, né? Se você não tem todos esses cuidados, já vai ficar abrindo a panela de pressão, resfriando embaixo da torneira, ela vai perdendo a capacidade de reter a pressão para fazer o cozimento econômico. Se você sempre fica tirando a pressão forçada, ela vai se desgastando, vai deformando a panela, vai ficando panela de pressão redonda, não segura a pressão. A válvula sempre tem que estar tá limpinha.
Você tem, é a válvula que eu digo, é isso aqui, né? Você tem que desrosquear, tirar, lavar. A borracha tem que estar em dia, não pode estar gastas, né? Você tem que trocar. E assim você consegue cozinhar economizando gás, sem ter que ficar abrindo toda hora, sem ter que ficar colocando tanta água para cozinhar o alimento, porque ele vai reter todo o vapor, toda a água do próprio alimento e cozinha de forma eficiente. Olha só, nossa carne com batata, sem adição de água. Olha como que ela já tem a própria água da carne, fica muito mais saborosa. O tempo certo deixa as batatas inteiras. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Isso aqui você pode congelar, ter as porções até para uma marmita. Cozinha já de uma vez instantão, economiza o gás e tempo.